Equipa B Timor-Leste, empresa pública Lorontón Fulan Mayuné, distribui bemos ba comunidade Sira e aldeia Fato Francisco, Sucucameia, posto administrativo Cristo Rei. Chefe aldeia Fato Francisco Zulia de Jesus da Silva informa, comunidade Sira Sussara acesso ba bemos, Rahu e Fulan Outubro, tina rua Ronulo Resinida, debe obrigado habitante Sira maioria Sosa de bemos. Mas bem nuda a autoridade local sente contente tamba lihusi be Timor-Leste empresa pública belelori bemos ak besiko na mai comunidade e aldeia ne. Durante ne comece iha outubro tinan ring dua ruang lulu resida comunidade barak muka lahasi suba bemos mai be ohi noro BTL konesio na bemos mai ame comunidade tebe makateta ba bemos. Kami agradece tebe de tebe de tebe ka ohilor me po konesu ba bemos ba ohilor tangki de dalaro ma puru ba iha bizinu sila puru maure ohilor ma barat pola tangki ma barat. Iha distribusaun bemos ne komdade entusiasmo tebes Uri Kurube, novo macaen atus ida resi ma consegue acesso ba bemos refere. Be Timor-Leste, empresa pública mos haria una tanque provisório e aldeia Fato Francisco, nebe tuer horario equipa Be Timor-Leste, empresa pública seba ense semana ida da laida.